Fala pessoal, beleza com vocês? Olha aí, estamos para mais um vídeo, tá? Quero dar um bem-vindo para quem estiver chegando no meu canal e também pedir para se inscrever e se puder deixar aquele like aí para ajudar o canal e contribuir. Pessoal, estamos aqui para mais um vídeo. O vídeo aqui sempre deve lembrar ao YouTube e a quem está assistindo. É um vídeo relacionado a tiro esportivo, né? Ou seja, nós utilizamos aqui arma de pressão para a prática e recreação do tiro esportivo. Legal? Então é isso aí, ó. Nós temos aqui hoje, olha só, duas belezinhas. Aqui, ó, do lado meu esquerdo, eu tenho uma M9 e do lado direito eu tenho uma PT-92. Legal? Duas pistolas muito lindas, muito realista, tá? Apesar de serem idênticas, aqui não é arma de fogo, tá? É arma de pressão. Então hoje vai ser essa comparação dessas duas, tá? Duas armas muito bonitas, muito realistas, para quem gosta de tiro recreativo, né? Para quem gosta de fazer uma simulação ou um treino para que recria a arma real, essas daqui são perfeitas. Ela recria de forma perfeita a arma real, em todo sentido, em peso, em funcionamento, em travas, todo o mecanismo dela funciona como a real. E eu já vou mostrar para vocês aqui como cada uma funciona, tá? Já devo lembrar mais uma vez que é arma de pressão e ela dispara esfera de aço. Essas daqui no calibre 4,5. Deixa eu dar um foco aqui. Ó, tá vendo? Calibre 4,5. E a propulsão dela, tá, pessoal? É essa ampola de CO2 aqui, ó. De gás. De 12 gramas. É isso aqui que dá propulsão, ou seja, que dá pressão para fazer os disparos. E eu já vou mostrar para vocês como é que funciona ela em detalhe. Pessoal, então aqui estamos lá com a PT-92 e a M9. As duas, ela funciona no modo semiautomático e funciona também no modo chamado rajada, né? Que nós chamamos também do full auto, né? Do full auto. Então as duas é muito divertida porque ela funciona no modo semiautomático e no modo full auto. Olha só que beleza. Só mostrar para vocês, ó. Para aberta. A M9 também do mesmo modo, ó. Para aberta. Olha que realismo, pessoal. De cada uma. Toda em metal, pesa 1,1 kg cada uma, tá? Os magazines das duas, os carregadores, ó. Também são todos em metais. Todos em metal. A trava dessa aqui, eu vou mostrar agora a diferença de uma para outra. Essa é a PT-92. A trava da PT, ou o seletor dela, funciona aqui, ó. Para cima travada, no meio está destravada e para baixo é rajada, tá? Ela funciona, pessoal, no modo que eu já falei, semiautomático e no modo full, né, que é no modo rajada, tá? Uma pistola bem pesada. A única coisa que ela tem que é de polímero, tá, é a empunhadura dela aqui, ó, que é de polímero. O restante é tudo em metal. Uma arma muito pesada mesmo. Olha a ciclagem dela. Veja se não lembra uma arma real. É muito divertida. Muito legal mesmo. Olha que realismo. Já vou mostrar para vocês aqui, ó. Ela em funcionamento. Vou mostrar também para vocês aqui, ó. Mostrar a M9 também, olha só. Lembrando que as duas, pessoal, ó. Ela tem o seu funcionamento, ó, igual a real. Ou seja, ela desmonta também. Vou mostrar para vocês aqui até a desmontagem como a real. Ó, essa daqui, ó. A trava é aqui, ó. Aqui tá travado. É tanto quando tá vendo? Quando trava, ela mesma já puxa o cão pra frente. Aqui ela tá travada, ó. Travada. E aqui, ó, onde fica o seletor dela de rajada? Aqui, ó. Aqui nesses três pontinhos, tá vendo? É rajada. E aqui embaixo é o modo semiautomático, ó. E ó, como elas abrem, ó. Se eu apertar esse botãozinho aqui, ó. E puxar isso aqui para baixo, ó, eu vou desmontar ela como a arma real. Essa daqui, ela, de vez em quando, ela dá uma engasgadinha. Ó, que ela tá bem justinha. Eu lubrifiquei ela bem lubrificadinha para ficar bem lubrificada. Aí depois eu vou tirando o excesso, tá, pessoal? Olha só. Como ela é desmontada, ó. Depois eu vou tirando o excesso. Até porque essas armas é bom que ela fique sempre bem lubrificada, ó. Se eu travar aqui novamente, ó. Ela vai para o lugar dela, ó. Já voltou. Tá vendo?
A que eu retenho do magazine, né? Quando ela para aberta, quando acaba as esferas. E também a PT99, ela funciona do mesmo modo. Se eu apertar aqui, ó, eu vou conseguir abrir ela, ó. Olha só. Abre, fecha novamente e tá pronta para funcionar. Legal, né? Muito, muito divertida. Agora, pessoal, um detalhe, vou mostrar aqui para vocês que elas têm algumas características diferentes. Vocês já viram? O seletor muda, que o seletor da PT92 é aqui, ó. O seletor da trava. E se vocês forem reparar, ó, o corpo das duas é diferente, ó. Se vocês forem reparar onde vai o, aonde você coloca aqui no trilho alguma lanterna, alguma mira laser, essa daqui só tem essa trava aqui, ó. Enquanto a PT não, a M92 tem duas travas, tá vendo? Duas travas e tem uma abertura aqui no meio também, que é possivelmente que é para usar algum tipo de mecanismo para travar. O que muda é isso? Se vocês for ver aqui também esqueci o nome dessa, que é o protetor aqui do gatilho. Desculpa, eu esqueci essa peça aqui. Ela é diferente da M, ó, da M9. Isso aqui já é mais arredondado. Isso aqui já tem um formato um pouco mais, tá vendo? Ó, mais quadrado. E aqui chega aqui, ele faz esse desenho. Agora, o restante, a observar, me parece que são idênticos. Se vocês for reparar esse lado aqui, essa lateral aqui, ó, ambas parecem ser praticamente idênticas. Mudam alguns detalhes, como aqui também, ó. A trava do magazine, ó, é diferente, tanto desse lado como esse lado aqui. A empunhadura também é totalmente diferente, tá? O magazine de ambas não dá para colocar uma na outra, ou seja, não serve, são magazine diferente, tá? Os carregadores são diferentes. De qualquer modo, também o slide, nenhuma serve na outra, tá? São armas totalmente diferentes, apesar que ter a sua semelhança bem parecida, mas são armas diferentes, tá? Lembrando que por isso que cada um tem o seu modelo. Um é PT92 e a outra é a M9. Agora, pessoal, vou mostrar aqui para vocês como é que funciona essas bichinhas aqui, essas belezinhas, tá? Deixa eu só dar um detalhe aqui para vocês. Quando a gente faz um vídeo assim bacana, legal, mostrando esses equipamentos que são bem, bem realistas, bem divertidos para quem gosta da modalidade do tiro esportivo, uma das perguntas que fica às vezes, que o pessoal deixa nos comentários, é como adquirir e o que precisa para adquirir e quanto custa. Essas são as maiores perguntas que eu sempre encontro aí nos comentários dos vídeos que eu posto no meu YouTube. Então, a maioria das perguntas são essas. E aqui já vou responder para você. Bom, para comprar um equipamento como esse, quem regulamenta isso aqui é o Exército. A portaria do Exército diz que a pessoa precisa ser maior de 18 anos para adquirir, tá? E o documento dessa arma aqui, pessoal, é nada mais, nada menos que a nota fiscal. Legal? Nota fiscal no seu nome, você vai dar seus dados, claro. CPF, RG, endereço de e-mail, endereço de residência. E vai estar tudo constando na sua nota. Legal? Então é a nota, basta você ser maior de 18 anos. E o preço dessa daqui, pessoal, hoje no mercado, deve estar na faixa de seus R$ 1.500, no mínimo, tá? No mínimo. Se você encontrar, vai estar na faixa disso aí. Legal? Lembrando que ela é muito realista, toda full metal. Toda em metal, por isso que ela é salgada um pouquinho o preço. Se algum de vocês tiver interesse, tá? Eu vou deixar o link aí da loja da Falco Combate, tá? Da Falco Combate, que o pessoal eles vendem, tá? Eu vou deixar já diretamente o WhatsApp, que vocês falam diretamente com o pessoal lá e vocês podem estar adquirindo quem tiver interesse. Legal? Agora eu vou mostrar para vocês uma coisa muito importante, pessoal. Essas armas precisam sempre utilizar silicone, tá? Silicone em líquido e tem que ser silicone 100%, tá? Não adianta que nem algum pessoal, não adianta usar aquele silicone que o pessoal usa para lubrificar as partes de carro, de metal, aquele silicone não serve, tem que ser silicone específico, vocês vão encontrar na internet aí que chama silicone para airsoft, paintball, né, para arma de pressão, tem que ser silicone, por quê? Porque ele é 100%. E é ele que vai lubrificar as partes internas, principalmente dessa válvula aqui, ó. Que essa válvula aqui precisa sempre estar bem lubrificada. E é ela que
que segura toda a pressão do magazine. Agora eu estou fazendo o seguinte aqui, ó. Coloquei o magazine, eu vou apertar e vou estourar esse cilindro. Lá dentro, ó, vou mostrar para vocês, lá dentro, ó, vai bater numa válvula e ele vai estourar bem aqui, ó. E essa pressão vai passar para a válvula que vai segurar agora toda a pressão do magazine. Vou mostrar para vocês como é que se faz o processo aqui, ó. Tô com a chave Allen, vou deixar o magazine para cima, ó. Tá? Sempre tem que ser assim na hora que eu for estourar, ó, o cilindro, ó. Já apertei, tá vendo? Só dar uma apertadinha, não precisa forçar muito. E agora quem está segurando a pressão que está nesse cilindro é essa válvula aqui. Por isso que tem que ter lubrificação de silicone, tá? Não se esqueça disso, porque tem pessoal que esquece e começa a dar vazamento e você acaba perdendo o seu magazine ou então a sua válvula. O que que eu faço sempre? Ó? Pego aqui, ó. Vocês estão vendo lá dentro? Deixa eu ver se dá para vocês verem. Lá dentro, ó. Lá dentro, pessoal, tem, ó. Olá. Tá vendo? Lá dentro tem uma válvulazinha que ela que estoura o cilindro. Ó, começou a chover bem agora, pessoal. Desculpa aí. E as minhas telhas, aquelas telhas de zinco, tá? Eu vou ter que até dar uma pausa no vídeo aqui. E eu volto já já por causa da chuva aí, tá? Ó, pessoal, então voltei aqui, tá? A chuva começou, deu uma tréguazinha, ainda comentado. Tá chovendo um pouquinho ainda. Mas as minhas telhas aqui é de zinco onde eu tô. Então faz aquele barulho, vocês devem imaginar, né? Pessoal, então me peço desculpa pela minha voz, tá um pouco rouca, tá bom? Tô até falando aqui um pouquinho mais baixo, se vocês perceberem. Porque eu não posso forçar um pouquinho, que ela tá. Garganta tá um pouquinho ruim. Mas fora isso, vamos que vamos, né? Ó, já coloquei você pra vocês, pinguei lá, ó. Eu pinguei lá dentro. Tem um pessoal que coloca aqui na ponta, vocês podem pingar também aqui. Eu prefiro jogar diretamente lá, ó. Começou de novo a chuva aí, ó. Vamos ver se a gente consegue aqui, mesmo chovendo. Se não for atrapalhar aí, vamos continuar. Se não chover forte, se ficar só essa garoinha aí, tá bom, né? O outro eu já estourei o outro cilindro, vou estourar esse aqui. Vamos lá, ó. Colocando para cima, né? Ó. Ó, esse aqui estourou que nem barulho fez, pessoal. Que interessante, hein? Nem fez barulho. Agora vamos colocar as esferas, ó. Vou mostrar para vocês aqui rapidamente, ó. Olha como é que se coloca as esferas. Puxa aqui, ó. Tá vendo essa travinha aqui onde fica a mola? Puxa ela aqui para baixo, ó. Aqui tem um lugar onde coloco o dedo, mas tá escapando. Tem que pegar com alguma coisa aqui, ó. Mas enfim, as esferas colocadas bem por aqui, pessoal. Eu puxo aqui para baixo, ó, tá vendo? Eu seguro aqui, ó. Vou ter que pegar com alguma coisa que minha unha não tá conseguindo segurar aqui, não. Agora conseguiu. Mesmo assim, tá escapando. Mas eu vou colocar no outro por enquanto. Depois eu mostro para vocês o de lá, ó. Ó, esse aqui eu puxei para baixo, tá vendo? Se vocês for ver, tem uma abertura bem aqui, ó. Ó, tá vendo? Tem uma abertura bem aqui, ó. E eu vou colocando, ó. Ó. Também eu peço desculpa pela luminosidade aqui, que tá ruim porque tá. O clima aqui tá nublado. Então a luz aqui do ambiente não tá dando conta de ficar um vídeo bem claro, não. Mas eu acredito que vai ficar bacana o vídeo mesmo assim. Vai dar para vocês acompanhar e ter uma noção e ver essas armas aqui em funcionamento também, que é o principal, né? Ver em funcionamento, o seu destaque é isso. Bom, coloquei algumas esferas, não contei, ela cabe 21 as esferas, mas eu não contei se chegou 21, tá? As duas cabem 21, vou colocar agora no outro magazine, tá? As esferas e em seguida a gente vai fazer uma cronografagem das duas, ou seja, medição, para a gente ver quanto cada uma mede. Segundo o fabricante, cada uma mede 100 metros por segundo, 100. Vamos ver se isso vai cumprir aqui agora na nossa medição. Legal? Então acompanha aí. Depois da medição a gente já vai já para os disparos. Tá bom? Testando ela e mostrando na prática como ela funciona. Ó, pessoal, então voltamos aqui, tá? A chuva deu uma treguinha aqui, ainda continua chovendo um pouquinho, mas ainda bem que ela contribuiu. Ó, tô colocando o magazine errado. Esse aqui que é o magazine da PT-92, vamos começar pela PT-92. Coloquei o magazine, ó. Vou fazer a ação, né, que é dado o golpe aqui, ó, igual a arma real, olha só. É divertida por isso, pessoal. Igualzinha a arma real e tá pronta para disparar. Tá? Vou colocar o óculos aqui de proteção.
Coloquei um tecido aqui, um pano, bastante pano na verdade, coloquei vários panos, que é para não disparar e as esferas de aço não ricochetear e ficar ali presa no tecido. E é bom até que eu consigo, deixa eu levantar um pouquinho aqui, é até legal que depois eu consigo também reutilizar essas esferas, lembrando que eu reutilizo. Tem um pessoal que indica não reutilizar, mas eu tenho o costume de reutilizar desde que as esferas estejam intactas, tá? Então vamos lá, primeiro vai ser com a PT-92, ó. Primeiro disparo. Deixa eu deixar assim para que vocês possam ver, ó. Ó, não mediu, tá vendo? Mas vocês viram a pancada. Vamos tentar o segundo. O segundo bateu 275, o que eu não vou levar em conta, tá? Não vou levar em conta. Porque eu achei muita coisa. Lembrando que eu estou com a gramatura certinha aqui, ó, 0,35 e o calibre é 4,5. Vamos lá novamente, o terceiro disparo. Vou ver se pega. Agora sim, tá dentro da ordem. Isso aqui é a medição correta. 9,7, 1,66 joule. Legal? Então essa é a medição. Eu não vou dar mais disparo porque eu já dei 4. Eu quero preservar o cilindro para nós dar um disparo aqui nos objetos para vocês verem em funcionamento. Agora eu vou para PT9, não, a PT92 já foi. Nós vamos para M9. Também coloquei o magazine nela. Vou fazer o golpe também, ó. Está pronta para disparar. Primeiro disparo com a PT9, M9. Bateu um pouco mais baixo, ó. 82, segundo disparo. Lembrando que eu estou usando os mesmos cilindros, vocês podem ver. As duas marcas idênticas, tá? Aquele da Rossi. E agora bateu 85. Então tá próximo. Mas pelo que eu vi aqui, a 9.2 tá um pouquinho mais forte. Até pelo, se vocês verem o estampido, o eco da 9.2 tá mais, tá um pouquinho maior que a PT9, a PTM9. Tá? Coisinha pouca, mas tá. Então vocês podem ver aqui. Ficou na média aqui de 82 APT. Vamos dar mais um disparo, já que eu dei 4 com a. E só um mediu. Vou dar mais um com a PT no M9. Ó, e tá subindo, ó. Subiu mais um pouquinho. E eu acredito que se eu der mais um disparo também vai subir. Mas eu acho que aqui já é o suficiente já. Legal pra gente ter uma noção. Ela vai ficar na faixa de seus 90, no máximo 90 metros por segundo. Enquanto a PT92 vai estar na faixa ali dos seus. Vou até medir mais uma vez a PT92, vamos lá? Pra gente não ficar confuso. Ó, a PT92 agora, tá? Ó, mostrei pra vocês que ela tá um pouco mais forte sim, sem sombra de dúvida. Olha, agora subiu um pouco, foi pra 104. Enquanto a M9 ficou nos seus 80, 86 joules. Ou, perdão, seus 80, 86 metros por segundo. Tá? Então o máximo da PT92 ficou 104, chegando a 1,89, quase 2 joules, ó. Bacana demais. Para uma pistola que ela tem um sistema de blowback. Lembrando que as pistolas não são muito fortes, pessoal, porque ela tem um sistema de blowback, né? O sistema de reciclagem. O gás dessas pistolas usa a propulsão não só para atirar a esfera, como também para fazer a ciclagem para trás, né? Ou seja, para ela se rearmar novamente, fazer o sistema que nós chamamos de modo semiautomático. Vamos lá? Vamos para os testes? Acompanha aí. Gostando, não se esqueça, deixa aquele like, contribua com o nosso canal, se inscreva. Vamos começar com a M9. Tentando acertar ali. No alvo pequeno tá difícil. Vamos para o litro de leite ali para a gente ver, ó, ter uma referência. Recarregar.
Pessoal, vamos lá. Deixa eu mostrar uns detalhes aqui para vocês aqui, ó. Ó, essa latinha aqui foi com a PT92, ó. Essa latinha foi com a PT M9, tá? A M9, pessoal, é a primeira vez que estou disparando com ela, e eu vou confessar para vocês que de fato eu não gostei da mira dela, mas eu acho que é questão de você pegar a visada. Creio que sim, porque eu errei demais depois que eu percebi que os disparos ele vai um pouquinho para cima. Eu fui corrigir, mas eu já tinha errado bastante. Vocês vão ver que eu dei bastante disparo com a M9 para acertar alguns. Enquanto isso, ó, essa é a caixa aqui da PT92, ó, como é que ficou. Ó. Aqui é um furo da PT92, deixa eu ver se tem mais um furo, porque parece que eu acertei uns dois disparos, mas eu só tô vendo um, mas ela furou. Olha só que interessante. Não tô achando mais. Parece que eu dei mais de um. Ah, não dei mais de um disparo, não. Foi que o disparo que estava dando na latinha não estava saindo esfera. Vou até explicar para vocês o que aconteceu. Teve um momento que com a PT92 eu fiquei dando disparo e não estava saindo esferas, porque acabou travando a trava, a mola que leva as esferas para cima. Vou mostrar para vocês o que aconteceu com a PT92. Por isso que eu dei alguns disparos e não saiu esferas. E aqui, ó, é da PT9. Olha só. Aqui é da PT M9. Também furou. Aí eu vou mostrar para vocês, ó. Ah, lembrando que isso aqui, ó, disparei em dois desses com a PT92, ó, como é que ficou? Furou. Entrou aqui, saiu aqui. Já mostrei que essa caixa de leite é da PT não, da M9, né, a bereta. Ó, ela também entrou aqui, mas não saiu a bereta, ó. Apesar que a bereta se mostrou um pouquinho mais fraca, né? Esse aqui nem chegou. Ah, chegou sim. Furou, entrou aqui, mas não saiu do outro lado. E a lata de milho, um disparo rasgou e o outro disparo só amassou. Bom, o desempenho das duas ficou quase idêntico. Coisinha mínima, né? Coisinha mínima. A PT92 teve um desempenho melhor. É mais precisa, apesar que eu já estou acostumado, já dei vários disparos com a PT92. E a M9 foi só hoje que eu testei ela, tá? Testei ela. Creio que seja questão de pegar a visada, mas de princípio eu não gostei da. Não gostei da mira dela. Muito ruim de princípio, né? Não vou falar mal porque acabei de atirar com ela a primeira vez. Eu peguei ela esses dias do colega meu, ela tá aqui comigo, porque ela tava até com problema de vazamento, eu arrumei. Então ela tá comigo. Eu não tinha atirado com ela, ainda fui atirar e percebi que ela tá com a mira um pouquinho irregular. Talvez seja questão de visada. Bom, finalizando o vídeo aqui, pessoal, deixa eu mostrar agora para vocês. Tá aqui as duas, ó. Tá aqui as duas. A PT92 tá aqui e a M9. Deixa eu só dizer um detalhe para vocês. No final do vídeo aí, no final não, quase no. Quando eu comecei a usar a PT92, que eu fui fazer o modo full, o gás ele já começou a ficar fraco. Então as rajadas dessa daqui ficou bem fraco. Por quê? Porque esse cilindro aqui, eu vou ser sincero, nunca gostei do cilindro da Rossi. Mas é o que eu tenho para usar aqui no momento. Eu usei o cilindro da Rossi, tanto na PT92 como na M9. Na M9 não tive. Desempenho ruim não com esse cilindro, desempenho até que foi bom, mas com a PT92 no modo disparo o gás praticamente acabou, né? Ficou muito fraco, como o gás já estivesse no final e acabou. Vocês podem ver que no finalzinho aí o gás praticamente já acaba, ou seja, normalmente eu consigo dar em cerca de 50 disparos com ela aqui, ó, e não cheguei nem a 25 e ela já começou a ficar fraca. Então infelizmente no modo rajada quem saiu melhor aqui foi a M9 por conta do gás, tá? O gás da PT92 acabou rápido, não sei por quê. Bom, o momento que eu disparei, não saiu esfera, foi por causa disso aqui, ó. Vou mostrar para vocês, ó. Essa trava aqui, ó. Não sei se dá para vocês perceberem. Deixa eu dar mais um foco melhor. Tá vendo essa trava aqui, ó? Ela ficou travada e não tava levando esfera lá para cima, porque uma esfera ficou presa bem ali atrás, ó. Desse, tá vendo? Dessa pecinha aqui, uma esfera ficou presa e não tava levando esfera lá para cima, ó. Aí ela começou a ficar saindo sem bolinha. Eu deixei uns 4, 5 disparos sem bolinha. Depois eu corrigi e voltou ao normal. E vocês podem perceber que é bem precisa a PT92. Então aqui finalizando, talvez fique um pouco longo esse vídeo, mas tá aí. Legal, se vocês gostaram, como eu já falei, deixa o like aí, se inscreva, deixa nos comentários se vocês têm alguma dúvida ou quer acrescentar mais algo aí. E tamo junto, até o próximo aí. Valeu, beleza?